gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Esther Viva! E hoje é dia de mercado com Filho do mal. o filho da diva do mal. Que ele tá muito estranho ultimamente, mas a gente trouxe ele do mercado. Vamos ver se ele vai fazer alguma coisa estranha, né, filha? Então vamos lá. Não esquece de deixar seu like e se inscrever no Canal. Vamos! Ó, gente, vamos ver. A gente chegou agora. A gente tem que comprar umas coisinhas pra casa. Porque tá tipo... Eu vou indo igual o papai. Você tá indo igual o papai. E assim, porque tá faltando muita coisa em casa, então já estamos aproveitando pra comprar. Bora lá com nós então pras comprinhas. Que, filha? Acho que eu quero uma água, meu xixizinho mal. Porque o bebezinho do mal? Eu acredito que sim, filha. Precisamos de água. Então vamos pegar uma água, primeiro item. Não, filha, tem que ser uma água grande, né? Pra todo mundo, assim, ó. Eita, que tá cara essa água, né? R$3,09. Que é isso? Essa aqui... Não. Ah, não, é com gás. Com gás tá mais... Hã? Tem 2 valores. Oxi. Já vai ter água com todo mundo. Pra todo mundo? Então tá. Bora lá, então. Vamos embora. Ó, Diva vai pegar um arrozinho pro filho dela, né, filha? Que ele gosta de arroz. E assim, Giovana... Ele tá comendo? Não faz isso com o teu filho, porque vai que depois ele se vinga da gente de noite, né? De noite eu tenho medo dele, tá? Quando escurece eu já tenho medo. Gente, ele acabou de fazer um barulho, né? Deixa eu ver se eu chegar perto dele e mostrar a gente aqui na câmera. Oi? Você tá vendo a gente pela câmera, querido? Querido? Olha lá, ele viu a gente, viu? Se mexeu. Eita, meu Deus do céu. E agora, Dia? Olha lá, ele tá tentando andar. Ai, meu Deus. Leva ele aí. Diva, bota o feijãozinho. Leva ele aí. Ele tá chorando. Dá carinho. Diva, Ela, tipo assim, feijãozinho também. vai dormir. Ela, tipo, vai dormir. Tô nem aí. A gente vai colocando feijão ali, ó, no carrinho dela de compras. Isso mesmo. Gente, a criança não para de gritar ali. A Diva tá tentando ajeitar ele pra gente continuar nossas compras. Ah, ó, vamos pro outro corredor agora. Que é, filha? Esse carinho. Tá pesado o carrinho? Ó, pai, tá pesado o carrinho. Tá cheio de coisa aqui dentro, ó. Quer que o pai bota aqui? Ah, não bota. Bota, bota. Ai, que linda, gente. A gente parou nesse corredor, a Diva tá cuidando dele, ó. Aí o pai dela tá pegando umas coisinhas que... Meu Deus! O quê? Ele saiu sozinho daqui. Saiu sozinho. Sozinho. Giovana, eu tô com medo, Giovana. Você não tá mentindo pra mim, né? Não tinha ele andar. Você não deixou ele andar. Não. Olha ali, ele tá no meio. Não, jura pra mim. Que você não colocou ele ali no chão. É ele que saiu. Ele tá cantando. Ele caiu aqui. Ele tá cantando, eu vou colocar ele aqui de novo. Ele pulou. Ele pulou. Tá. Toma cuidado se ele tiver alguma outra coisa estranha, tá? Se ele tiver... Não, deixa ele assim, deixa ele assim. Se ele tiver algum outro comportamento estranho. Eu fico com a faba. Olha ali, gente, ela pegou uma fraldinha pra ele, então essa é uma das compras. Ele ficou todo feliz, você viu? Ele riu um monte. E aí, nossas compras até agora tá só isso. Mais nada, por enquanto. O papai não for cair. Uma escova de dente? Filho da Diva, a gente tá todo esmagado nas coisas, coitado. Ela já deixou de cuidar dele, tipo, fica aí. Você tá pegando molho? Não, acho que esse molho não, filha. Peraí, deixa eu ver um molho. Eu gosto desse do elefante, ó. Eu gosto desse aqui, ó. Tá, deixa eu pegar o afirma. Você consegue pegar? Consigo. Só quero ver. Vai dar. Não, peraí. Eu vou. Não, vai dar certo, Diva. Ah, ela vai pegar aquele ali. Será que ela consegue? Quer ajuda? Não acredito que ela conseguiu. Conseguiu. E o filho dela continuou cantando. Fica quieto! Olha ali. Você ouviu? Você ouviu? Ele tava falando grosso, gente, que eu não tava com a câmera perto. Não consegui mostrar. Mas ele tava falando grosso. Tipo, ele tava falando... Juro. Fica quieto, meu filho! Fica quieto, meu filho. Que isso, Giovana? Que é isso? Giovana já pegou o Doritos ali do nada. Já vai pegando o Doritos e sai rindo, né? Sai debochando. Ele já tá meio aí. Ele tá todo feliz, né? Ele já tá meio aí. Ele não para de falar, Giovana. Olha aqui, gente. Ele não tá parando de gritar. Não. Ele tá comendo, ele não para de gritar. Eu acho que ele tá chorando, Giovana. Não. Vou levantar ele assim. Pronto, melhor. Parou de chorar, pelo menos. Tá indo agora. Que bebê louco.
Olha a risada dele, gente. Deixa eu tentar colocar o microfone perto. Não deu pra mim colocar. É agora. A voz dele ficou grossa. Ah, eu não consegui filmar. Droga. Filho. O que teu filho fez? Ele caiu assim, meu filho caiu assim. Muito chique. Teu filho falou muito chique? Meu Deus. Olha, ele tá chorando. Tá chorando. Meu Deus do céu. Vamos ver se tem alguma coisa aqui nesse corredor que agrada a gente. O que é isso, Giovana? Gente, ela não é uma mãe tão boa assim, não. Tô com medo. Tô com medo. Eu nunca comi a minha vida toda. Você nunca comeu isso aí na tua vida toda? E o que você quer fazer? Provar? Não, eu quero comer a portinha da casa. Ela quer provar, gente, que ela disse que nunca comeu na vida dela toda. Então tá, na verdade a gente nunca comeu mesmo. Vamos ver se é bom. Que eu vi que eu acho que a Virgínia, ela ama esses sucrilhos aí e eu nunca provei na minha vida. Porque eu acho que ele é caro. Agora eu vou ter que comprar pra Diva. Que legal. Ó, gente, a gente vai levar uma pizza porque eu e a Diva somos apaixonadas, ó. A única besteirinha que eu quero comprar, tá? E fora a paçoca e essas coisinhas aqui, porque a gente não tá levando muita besteira, né? Então, você não pegou? O que você pegou? O que você pegou que você tá rindo de mim? Não é pra pegar nada, hein? Ah, você pegou um sabonete. Ela pegou um sabonete. Apaixonada no sabonete da gente. Olha o filho dela tá mexendo a mão. Ele mexeu o rosto, filha. Ele mexeu o rosto. Pega ele no colo um pouquinho. Fica andando com ele no colo um pouquinho. Acho que ele quer carinho. Gente, agora eu peguei um pouquinho o meu neto no colo, né, o Juvenal, porque... Nada de doce, nada doce. Porque ele tava chorando um pouquinho. Aí ele tá mais feliz, ó, ele tá rindo. Tá rindo aqui. E eu vou mostrar... Ai, meu Deus, ele tá me apertando com o pé, ó. Ó aqui, ó. Quase que ele cai. Nossa, vocês viram, gente? Ele tinha me prendido, só que daí ele soltou na mesma hora. Aí caiu. Mãe! Oi. Ai, você tá inventando moda, né, Giovana? Então ela tá pegando laranja. Tá bom, então coloca lá. Dá lá pro papai. Que isso? Olha como que ele tá gritando. Rapaz, tá certo isso? Falei pra vocês que ele fala às vezes grosso. Não, agora eu consegui filmar. Pra vocês verem que não é brincadeira, que tem alguma coisa estranha nele. Agora ele voltou normal, viu? Mas voltou fina. Enquanto a Diva ajuda o pai dela a pegar os legumes, eu deixei ele no chão pra ver o que ele vai fazer. Esse bebê do mal. Vamos ver se ele vai ficar quieto. Deixa eu encostar, ó. Se eu chego perto da câmera dele, ó, eu acho que ele começa a andar. Ó lá, falei? Falei? Isso é coisa do mal. Isso. Não trata seu filho assim, gente. Eu não tava filmando, mas ela bateu no filho dela de novo. Acho que é por isso que ele tá assim, desse jeito, revoltado, tá? Que você ficar batendo nele, hein? Que isso, para. Gente, que mãe é essa, cara? Nossa, as comprinhas já estão assim, gente. Fiz uma compra bem basiquinha mesmo, não é muita coisa. E aí, a Diva querendo comprar carne, socorro. E agora, o bebê parou de fazer barulho do nada. E ele, gente, ele tá na função ligado, mas ele ficou quieto. Então vamos esperar, vamos ver se ele vai fazer mais alguma coisa estranha. Que é isso, Giovana? Onde na tua cabeça que isso aqui é bom? Me fala. É a bolinha de futebol. É bolinha de futebol, o filho, mas é muito ruim. O chocolate vem aí dentro, é muito ruim. Eu já tenho que ensinar pra ela, né? Porque quando a gente era pequena, a gente comia qualquer coisa mesmo. Ah, a gente também comia esse guarda-chuva. Não, esse guarda-chuva também é bem ruim. Não, nada disso. Você tá proibida de comer doce. Proibida. Olha lá os pirulitos. Pega um pirulito de... Ah, não, pega um pirulito de chupeta pra mamãe pra você. Eu gosto. Mas não consigo comer aqui embaixo. É bom. Mas não consigo comer o baixo. É só você ir mordendo aos poucos. Já na fila do caixa, partiu pagar, gente. Já deixa aqui nos comentários quanto vocês acham que a gente vai gastar, hein? Ela já está colocando suas comprinhas aqui. Olha a comprinha dela, gente. Essas são as comprinhas. Ela pegou uma água de outra marca da que a gente tinha pegado. Ela pegou esse aqui, ó. Eu não vi ela pegando. Ela pegou isso aqui. Esse aqui. Olha ali. As compras da gata. Bom, gente, já saímos do mercado. Agora já estamos indo pra casa. E a Diva tá o quê? Cuidando do filho dela. Olha, pra cuidar, não é pra machucar não, hein? Dá tchau pro pessoal então, filha. Foi esse o vídeo, gente. Um beijo. E até o próximo. Tchau, tchau.